I have come here to bubblegum and kick ass. And I'm all out of bubblegum. Fala pessoal, Leonardo voltando com mais um vídeo. Mais um obrigado. obrigaram a fazer review. Dessa vez quem pediu foi o Zelu. Zelu. A Ressaca, Hot Tub Machine. Eu assisti esse filme é, mais ou menos na época que ele lançou. E depois eu nunca eu nunca reassisti esse filme. Nunca, nunca reassisti, eu, eu gostei, mas eu nunca reassisti, sabe, sei lá porquê, eu nunca reassisti. E então eu reassisti agora, né, porque eu fui obrigado, e fico grato por nunca ter assistido porque eu esqueci das piadinhas e tudo mais, a cena do boquete, a cena do boquete e tudo mais, então eu me diverti de novo assistindo o filme, mas a, a grande verdade é, que esse filme é uma versão do Porks dos anos 10 lembrando que esse negócio da, da... não que é ridículo os caras viajam no tempo numa banheira numa numa jacuzzi numa hidromassagem a gente tem que lembrar que a ideia do roteiro original do De Volta para o Futuro eles iam viajar numa geladeira o roteiro original a máquina do tempo era uma geladeira né? Então não, não é que <laughs> a ideia é imbecil. Claro que a ideia é débil. E é propositalmente débil. Né? O, o, a ideia foi imbecil de propósito. Porque, né? Então eu, eu nunca tinha reassistido esse filme e eu dei risada pra caramba com as cenas absurdas. E, e na real, na real, na real, esse filme é o filme do, do cara que faz o Lula, o Rob Cordrey. Cordray, Cordray. E o resto é coadjuvante, mano, que o cara dominou o diabo do filme num nível que ele tem as cenas mais engraçadas, e não só isso, ele uh, uh, a forma como ele atua é a mais engraçada. De então ele. Ele é o melhor do filme. Né? O melhor do filme é ele. E o resto tá lá. Assim, aquele gordinho lá sem graça, totalmente sem graça. É... E realmente, ele parece uma lésbica, né? O, o, o gordinho, né? Que o personagem do Chevy Chase fala assim, tira a mão de mim, senhora. <laughs> ele parece mesmo uma, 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 uma lésbica. E o John que cara, na real, o John que nos anos 90... Nos anos 80, desculpa. Fez filmes como coadjuvante. Nos anos 90, ele meio que virou o principal. Comecinho dos anos 2000, já tava em. E aí depois, meu, foi ladeira abaixo e ele entrou. E todos os filmes que ele fez depois disso, é uma vibe. Sabe, você sente uma vibe do tipo estou recebendo um salário eu vou fazer o que eu tenho que fazer e vou embora para casa sabe aquele, não queria estar aqui mas eu tô falido eu preciso de dinheiro basicamente é isso Tanto que ele começou a fazer aqueles filmes nível que o Bruce Willis começou a fazer para fazer um pezinho de meia né? Mas no caso do Bruce Willis estava explicado o porquê ele, ele fez aquele filme Vagabundo. Que aqueles filmes do leste europeu, tal, pá, que ele parece que é o ator principal, mas às vezes faz só a pontinha. Ou até o é um ator principal. Mas o filme é um lixo, é filme direto pro vídeo, tal, pá. Pra, de, filmes direto para Red Box, né? Que é tipo uma locadora, uma vending machine locadora que tem nos Estados Unidos. Nem sei se existe ainda. <coughs> mas. E o, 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 que, o que. O Craig Robinson, né? Que. Que fazia o Dell no, no Office, uh, ele é um Ele é um cara engraçado, tal, pá. Mas, mano, é, a, o roteiro não ajudou ele e o, o, o Lu acabou roubando todo, todo o filme, né, cara? O filme é bom. É, assim, é bom porque é ruim, é bom porque é idiota e é bom porque tem piada imbecil. Por isso ele é bom. Vou falar que é um supra sumo da comédia, né? Mas é bom, é divertido. Ele, ele cumpre o papel dele que é fazer você rir. Ele é assim Esse filme é completamente saudosista para quem para as pessoas que são até mais são mais, é, mais velhas do que eu esse filme foi lançado em 2010 então pessoas que hoje teriam aí uns 56 anos na época tinham 30 e poucos anos na época desse filme que, e viveram a adolescência nos anos 80, e esse filme foi feito para essa galera né? e para quem viveu os anos 80 como criança, né? Também cola. Mas esse filme, particularmente, é saudosista para essa galera que, que, que foi adolescente nos anos, nos anos 80, que ouvia Poison, Muckley Crew, <laughs> entendeu? Essas hairband maldita, desgraçada tal, e ele tem toda uma vibe de filme dos anos 80, propositalmente também. Ele tem uma vibe de filme dos anos 80, só que aí eles meteram é para maior de 18 anos. Então tem tem umas piadas mais mais pesadinhas, mas nada também. Oh, meu Deus do céu. Então, é, esse filme é tipo uma ode aos anos 80, sabe? De novo, para quem era adolescente nessa época, Deve ter sido um saudosismo monstro. É que nem. É, pra, no caso, para mim, seria um filme passado no, quando você é adolescente. É, nos anos 90. E né? eu ia me identificar completamente com esse filme, que era que foi quando eu virei adolescente, né? Nos anos 90. Adolescente, jovem, adulto, que é só curtição, bebida, droga, putaria. Era só o. <laughs> e se você. É, é... Perguntar para mim, esse filme envelheceu legal. Assim, pra mim, né? Não pro pessoal. Pro pessoal atual, esse filme deve ser um, um absurdo. Então é, é. Então esse filme é pra, pra as pessoas que viveram, realmente vivenciaram os anos 80. As piadas pegam mais pesada do que os filmes dos anos 80, né? Mas ao mesmo tempo, ele tem um toque mais. Mais realista, apesar dos pesares, ele tem um toque mais realista, né? Mais sombrio. Porque o personagem do Lu, por exemplo, tentou se matar, tal. Todos eles têm uma vida desgraçada, né? É, que é aquela coisa, né? Quando você é moleque, você sonha com em ter uma vida legal, é, Tá satisfeito com você mesmo, né? Todo adolescente, jovem adulto. Quando, quando pensa no futuro pensa em não necessariamente ser milionário ou nada do gênero se sentir realizado sabe satisfeito tal pai e nenhum deles é realizado satisfeito tal então tem essa pegada uh, um pouco mais sombria mais realista e tudo mais e e assim o, o filme o filme é bem divertido mesmo é um filme bem recomendável gera toda uma <laughs> Uma nostalgia do, do período né, dos anos 80, eu, eu era criança nos anos 80, né? então é, em 87 eu tinha 10 anos só. No caso, esse filme acho que se passa em 86, é, então eu tinha 9 anos de idade só. Tal. No caso, os personagens tinham 19 anos. Tá, mas, mas a gente lembra dessas coisas, né? lembra o que passava na televisão, lembra é, lembra as músicas, lembra de tudo isso. Então óbvio que bate uma nostalgia. Claro que, de novo, se fosse um filme passado nos anos 90 ia bater bem forte. né é, Infelizmente não se não faz mais esse tipo de comédia e, e quando fazem filmes ambientados nos anos 90 é. nossa. Uh. E aí você pega um outro filme ambientado nos anos 80 que, que ficou. que pendeu totalmente para a nostalgia e o ridículo da década, que foi o Mulher Maravilha 1984. Fazendo um paralelo, né? De filmes que se apoiaram na nostalgia. Cara, esse filme é infinitamente superior àquele lixo. Porque aquela porcaria lá é só isso. É só. É, é e só e só e só nostalgia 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 entendeu e o ridículo nesse filme não assim você tem uma uma pitada de nostalgia tal pá, mas mas é isso aí se você quer que eu faça um review trinta reais pelo pix me manda o um e-mail com o título do filme é isso aí até a próxima Pessoal, existem três formas de você ajudar a colaborar com o canal. Você pode enviar um Pix, participar do apoio coletivo ou solicitar um filme através do Me Obrigar a Fazer Review. Seria legal se vocês pudessem colaborar com o canal, já que o Shadow Band já tá durando aí um ano. <laughs> E não tem sido muito divertido. Mas de qualquer forma, eu sei que eu tenho os seguidores. Se você está pensando em fazer financiamento coletivo, usa o Apoio Coletivo. É esse o site que eu estou usando e meu, não tenho absolutamente nada para reclamar deles.